tudo bem com vocês? Gente, espero que sim, bom? Que Deus abençoe aí, meus amores, vocês. E bem-vindo, meus amores, mais um vídeo aqui no canal da Daniele Vilela decorando bolos, tá bom? Gente, vocês sabem que eu trabalho com bolos, tá? Mas agora eu tô em uma outra fase, tá? Porque a gente tem que mudar, tá? A gente não pode só ficar numa mesma coisa, no mesmo produto, tá bom? Continuo trabalhando com bolos, mas vocês sabem que o canal aqui é de fácil venda para ajudar vocês a ganhar uma grana extra. Então, vocês que já estão gostando do conteúdo, vocês que simpatizam comigo, vocês que gostam aí da minha história, da minha caminhada, vou pedir para vocês deixar o likezinho de vocês, se inscreverem no canal, meus amores, vocês que não são inscritos, ativar o sininho na opção todas para vocês ficar por dentro de tudo que tá rolando aqui. E no finalzinho do vídeo, quando vocês acabarem de assistir, meus amores, vocês compartilhar o vídeo para todo mundo aí que você conhece nas suas redes sociais e ajudar a Dani, tá bom? Então, gente, como hoje o nosso fácil venda vai ser o quê? Vai ser uma massa econômica de salgadinhos aí para vocês poderem ganhar uma renda extra aí para vocês, tá bom? Fazer no kit festa de vocês, fazer em porções, frito para você trabalhar aí, tanto na sua casa, tem como você fritar na sua casa. Eu sei que o óleo tá muito caro, né, gente? Mas é uma grana extra aí para vocês poder trabalhar em casa. E, meus amores, lembrando que tudo é um investimento. Você precisa investir para você poder ganhar. Se você não investir em nada, você não vai ganhar em nada, tá bom? Então, vocês precisam se especializar nas coisas de vocês também. Faz um curso, se especializa, tem curso de graça para você especializar, para ficar mais ainda maravilhosa naquilo, no trabalho que vocês faz, tá? Que vocês vão saber precificar tudo direitinho para vocês não perder nada, nenhuma graninha, tá bom? Então, isso é muito necessário trazer. Se vocês quiserem, meus amores, eu trago um vídeo, deixa no comentário que eu trago um vídeo, gente, pra vocês de como precificar. Gente, eu tô aprendendo isso também. É necessário, como eu coloquei, a gente aprender a precificar pra gente não perder nada, nenhuma grana, tá bom? Isso é muito justo com nossos clientes também. Então, vocês que já estão gostando, deixa o likezinho, se inscreva no canal e ative o sininho na opção todas. E o nosso vídeo de hoje, meus amores, é o quê? Massa econômica de salgadinho, faça e venda para vocês. Então, vamos embora pro vídeo com a Dani, para a gente não perder tempo, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Peço vocês que assistam, gente, desde o comecinho até o final, porque isso ajuda muito. E deixa o likezinho de vocês, não esquece, vai chegando, já vai deixando o like, porque isso ajuda bastante aqui o crescimento do canal, tá bom? E ajuda muito, porque o YouTube vai entender que vocês estão gostando, vocês deixando o like. Então, isso me ajuda muito, tá bom? Então, beijo e vamos embora pro vídeo, tá bom? Gente, deixa eu tirar uma... Vamos lá, gente. Aqui na minha panela, eu peguei uma panela grande, ó, e já coloquei uma medida dessa aqui, ó. São 7, ó, 7 xícaras de 200 ml, tá? Vocês também, se vocês não tiverem esse medo de azulzinho aqui, ó, vocês podem usar essa xícara aqui, que ela é de 200 ml, essa pequenininha, tá? Então, aqui eu já acrescentei, gente, alho, mas é a gosto, aquele bem trituradinho. E aqui eu vou colocar uma colher de margarina também. E vou colocar um pouquinho só, é uma colher aqui, ó. Só essa colherzinha mesmo pequena aqui, tá bom? De extrato de tomate, ou vocês podem usar o colorau também. Então, aqui eu vou colocar só mesmo para dar uma corzinha, tá? Eu vou deixar ferver. O sal é o sal a gosto também. Se vocês quiserem colocar caldo de galinha, vocês podem também, tá bom? Então, aqui eu já vou começar. Gente, me desculpa porque eu tô filmando e tô mostrando pra vocês, tá? E agora eu vou deixar derreter a minha margarina aqui e vou colocar o sal a gosto. E depois eu vou acrescentando a minha farinha, tá bom? Gente, lembrando, eu vou deixar tudo na descrição pra vocês, tá? Não se preocupe. Só vocês seguirem passo a passo,
Do jeito que eu fiz aqui, só mudei alguns ingredientes, mas na descrição eu vou botar tudo certinho para vocês, tá? Esse aqui é dois modos que vocês podem estar utilizando aí na casa de vocês, beleza? Então já já eu volto com vocês para mostrar a nossa massa. Então vamos lá, já está fervendo. Quando começou a ferver, a gente já coloca a nossa farinha, tá? Aqui eu já medi, gente, 7, tá? Ó, naqueles potinhos de sorvete mesmo. Tá? Aqui, gente, não precisa peneirar, tá bom? Então, aqui, ó, essa medidinha aqui, ó, nessa xícara aqui pequena de 200 ml, eu coloquei 7 dessa aqui, tá bom? Aí, o que que a gente vai fazer? A gente, como já tá fervendo, a gente vai acrescentando a farinha e vai mexendo. Gente, como eu estou filmando, não tem como eu filmar e fazer pra vocês, tá bom? Que eu ainda não tenho ring light. Então, aí, vai ajudando aí, gente, compartilhando o vídeo pra vocês poderem me ajudar e comprar uma ring light, tá bom? Aí sim, eu vou colocar aqui agora e vou mexendo e depois eu trago a massa pronta pra vocês. Gente, o vídeo foi esse, espero muito que vocês tenham gostado. Siga passo a passo que vai dar tudo certo, tá bom? Gente, vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês. Tô filmando com a mão, aqui eu vou dar uma baixadinha. Tô filmando com a mão e mexendo com outra. Mas não vai dar pra me filmar pra vocês até o final, então depois eu mostro pra vocês, tá bom? A gente vai mexendo aqui mesmo, ó. Até desgrudar todinha e essa massinha branca aqui desfarelar todinha. Então, vou mexer aqui e já já volto com vocês. Amores, o ponto é esse aqui. Desgrudou da panela, tá no ponto. Olha como a nossa massa ficou. Agora, eu vou enfarinhar aqui a minha bancada. Eu vou colocar ela aqui e vou manipular um pouco essa massa, tá, gente? Pra dar uma esfriada também, mas vocês podem deixar esfriar. E olha como que fica. Vou botar a mão aqui, mas tá bem quente. Ó. Então, aqui agora eu vou enfarinhar aqui e vou colocar ela aqui. Vou começar a manipular um pouco para até então ela esfriar um pouquinho, tá? Gente, agora eu vou deixar ela esfriar um pouco porque, ó, vocês estão vendo que tá saindo fumaça, ó. Gente, essa informação não tem como eu manipular ela agora. Vou esperar ela esfriar um pouquinho e já já eu volto com você. Então, meus amores, olha como é que ficou aqui a nossa massa. Tirei um pedacinho aqui, ó, pra vocês poderem ver, gente. Versátil. Vocês conseguem fazer bolinha de queijo com ela, tá? Coxinha, risole, enroladinho de salsicha, tá? Queijo e presunto. Gente, a única coisa que vocês não conseguem fazer com ela, né, meus amores? É bolinho de quibe, né? É o quibe que vocês não vão conseguir. Mas olha, gente, como é que tá a nossa massa. Olha isso. E ela já tá quente. Ela tá quente ainda, tá, meus amores? Pra vocês esfriarem ela, vocês podem fazer isso aqui. Abrir ela na bancada de vocês, enfarinhada. E vocês podem fazer isso aqui, ó. Que aí, o que acontece? Vocês vão abrindo ela e ela vai ficando aqui, vai evaporar. E ela vai ficar mais maleável, mais morninha, para vocês poderem mexer, manipular bastante ela, tá? Ela ainda tá quente aqui, mas eu tô conseguindo manipular porque eu tô abrindo ela toda. Meus amores, vou fazer aqui uma coxinha para vocês, uma bolinha de queijo aqui com essa massa, vou fritar e vocês vão ver o resultado, tá? Essa massa vocês podem botar na geladeira depois que ela esfriar, dentro do saco plástico, tá? Seu filme, tudo direitinho, e vocês podem ir usando ela. Conforme vai saindo o pedido, vocês fazem aqui rapidinho, frita e entrega pro cliente. Ou vocês faz tudo de uma vez já, o centro aí de vocês, a quantidade que vocês querem, e congela tudo no freezer, no congelador de vocês aí, tá bom? Então, olha como que fica, gente, a nossa massa. Olha isso, gente. Essa é a massa econômica da Dani, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Fica aí até o finalzinho, que eu vou pegar aqui um pouquinho aqui, ó. Já até peguei aqui, já separei, mas eu vou colocar aqui junto, ó. E vou pegar outra quantidade, gente. Quantidade aí de massa de vocês, 20 gramas e 20 gramas do recheio de vocês. Eu vou fazer no olhômetro, porque eu já sei mais ou menos. Mas vocês pegam a balancinha de vocês e pesam, tá? Pesa aí do direitinho. Aqui eu vou fazer o formato de bolinha de queijo, já vou mostrar pra vocês, tá bom? Deixa o likezinho. Então vamos lá, meus amores. Aqui eu tenho a mussarela. Gente, eu não sei como é que tá aí, porque aqui tá bem clarão na minha cozinha. Eu vou tentar fazer o máximo aí. Aí aqui, gente, eu deixei ela aqui dentro. Ó, aqui já vou cobrir ela, tá? Com o plásticozinho. E aqui eu tenho uma mussarela e orégano, tá? Eu vou fazer a bolinha de queijo aí pra vocês. Pra vocês poderem ver, tá? Ó, aí aqui a gente tem aqui, ó. Vamos abrir ela. Rodeando ela aqui, ó.
Gente, a massa já está pronta, é isso aí. Eu só tô fazendo a bolinha de queijo aqui para vocês poderem ver, tá? Como eu falei, 20 gramas de massa e 20 gramas, 21 e 20 gramas de recheio, tá? Vocês não podem ultrapassar, não. Ó, vocês vão fazer isso aqui, como o salgado é pequeno, é isso aqui mesmo, tá, gente? E vocês vão colocar, ó, um pouquinho mesmo só de orégano aqui e vocês vão fechar, tá? Vai fechando, vai tirando o excesso, porque sempre vai subir o excesso, vocês vão tirando. Que a gente quer o quê? Mais recheio, não massa. Então, aqui como vocês fazem o produto caseiro, tem como vocês fazerem isso, tá, meus amores? Ó, vai tirando, manipula bem, tá? Pra não soltar. E... então, gente, ó, aqui eu fiz mais duas mesmo pra poder testar pra vocês, tá? E eu vou fritar, gente, ela sem farinha de rosca, pra vocês poderem ver o resultado da massa e como é que fica por dentro, tá? Então, aqui a gente faz as bolinhas, ó, olha como é que sai nossa bolinha de queijo, gente. Olha isso. Tá mais pertinho de vocês pra vocês poderem ver, ó. Essa é a nossa bolinha de queijo, gente. Fiz dois tamanhos pra vocês poderem ver, tá? Aqui o meu óleo, ele já tá quentinho. E daqui a pouco eu vou fritar pra vocês poderem ver o resultado, ó. Gente, como é pra festa, é assim, ó. E vocês podem vender em casa em porções. Então é 20 gramas, lembrando, tá? Aqui tem um pouquinho a mais. Com certeza 25 gramas, 30 gramas. Mas aqui tem 20 gramas, tá? Mas aí espero muito que vocês tenham gostado desse. Eu vou fritar pra vocês poderem ver o resultado, tá? E a nossa massinha, ela tá aqui. Eu vou manipular ela mais um pouquinho, que ela tá morninha. E depois eu vou botar ela dentro de um saquinho mesmo, guardar ela dentro de um saquinho, tá? Espero que vocês tenham gostado, meus amores. Vamos lá, meus amores, diquinhas pra vocês. Aqui eu tenho um palitinho, ó, de churrasco ou de dente, tá? Ou fósforo. Eu vou colocar aqui. Quando começar, gente, borbulhar em volta desse palito, ela tá na temperatura boa pra mim botar o meu salgado. Então, vocês ficam aí, ó, que em volta, ó, já tá começando a borbulhar. Já volto com vocês. Então, meninas, ó, já tirei o meu palitinho. Agora eu vou pegar o meu salgado e colocar, tá? Gente, lembrando que... lembrando que não pode botar mais de 4 salgados, tá? No máximo aí 5. No máximo. Gente, vocês lembram que eu não empanei ele. Agora eu vou deixar ele aqui pra vocês poderem ver que dá resultado também sem vocês empanar, beleza? Então, ó. Olha como é que a gente tá ficando. Já volto aqui com vocês. Meninas, olha isso, meninas. Que maravilha, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o likezinho de vocês. Agora eu vou tirar, tá bom? E aí, meus amores? O que, que vocês acharam dessa delícia? Olha como que ficou, gente. Olha isso. Vou abrir pra vocês verem. Gente, ó. Maravilha, né? Vou tentar botar aqui, ó. Pra poder abrir pra vocês, gente. Pra vocês verem aí como é que fica. Tá, peraí, gente. Que o celular caiu aqui. Olha isso, gente. E aí, meninas? O que, que vocês acharam? Bem recheado. Ó, ó o queijo puxa-puxa. Agora eu vou abrir o outro também, tá? Pra vocês poderem ver. Olha isso. E aí, meus amores, o que, que vocês acharam dessa delícia? Gente, olha isso. Que maravilha. Espero muito, meus amores, que vocês tenham gostado. Peraí que eu vou terminar o vídeo pra vocês, hein? Gente, e aí? O que, que vocês acharam dessa maravilha? Gente, vocês viram? O queijo tá puxando até agora. Olha isso. Gente, olha. Bolinha de queijo. Gente, não sei se vocês conseguem ouvir o barulhinho. Olha como ficou a massa. Crocante. Vou comer pra vocês poderem ver se vocês conseguem escutar o barulhinho, gente, porque tá maravilhoso. Meus amores, vou parar por aqui, porque, gente, olha isso. Meu Deus do céu, é muita delícia. Espero muito, meus amores, que vocês tenham gostado. Obrigado por ter ficado aqui até o finalzinho. Você que ficou, muito obrigado mesmo. Agradeço aqui a todos os países. Gente, Estados Unidos, Angola,
Gente, tem muito, muito, muitos, muito, muitos mesmo. Então não vou conseguir falar, mas eu agradeço muito pelo carinho que vocês têm comigo, pelo que vocês gostam de mim, do jeitinho que eu sou. Muito obrigado mesmo. Deus abençoe vocês. Espero que vocês tenham gostado da receita, que foi massa, né? Bolinha de queijo vocês podem fazer, coxinha, risole de camarão, gente, maravilha. Se vocês quiserem mais vídeos sobre isso, vocês deixam aqui no comentário que eu vou trazer muito mais pra vocês, tá bom? Então beijo, meus amores, não esqueça, ative o sininho, se inscreva no canal, vocês que não são inscritos, e deixa o likezinho, porque ajuda muito, muito a Dani. Então beijo, gente, e até o próximo vídeo. Tchau!